Dear friends, Saturday, December 12, is the feast of Our Lady of Guadalupe. We will have a solemn mass beginning at 7 a.m. in my channel in the YouTube. A mariachi band will be honoring Our Lady with a beautiful music. You are all invited to watch this mass. It's taking place in the Church of Corpus Christi. Caros amigos, queremos convidar a todos para assistirem à missa em honra de Nossa Senhora de Guadalupe, que vai estar no YouTube T. Gomide a partir das 7 horas da manhã do sábado, dia 12 de dezembro, festa de Nossa Senhora de Guadalupe. Essa missa será uma missa solene, cantada por um grupo de mariachi. Queridos amigos, este sábado, dia 12 de diciembre, é fiesta de la Virgen de Guadalupe. Estão todos ustedes invitados para mirarem esta missa solemne, cantada por um grupo de mariachi no YouTube T. Gomide. Estão todos ustedes invitados. Que Deus os bendiga a todos.